Tá, boa noite. Bom, estamos agora em direto a partir da página oficial de Venâncio Mondlane. Estamos em direto. Obrigado. Agora estamos com 2000. 2.500 pessoas, 3.500 pessoas. Ok, vamos começar quando tivermos 10 mil pessoas em direto. Quando tivermos 10 mil pessoas em direto, vamos iniciar. Agora estamos com quase 6 mil pessoas em direto. Queria saber se conseguem ouvir com alguma clareza, alguma perfeição. Conseguem ouvir com clareza? Conseguem ouvir com perfeição? Conseguem ouvir com clareza? Com perfeição? Estão a ouvir com perfeição? Com clareza? Ok, estamos agora próximo dos 9 mil pessoas em direto. Ok, obrigado. Pá, Penca, nome tão especial. Matilde, Nércia. Ok, já atingimos 10 mil pessoas agora em direto. Disseram-me que já estavam a começar a colocar restrições na internet. Bom, meus irmãos, obrigado pela vossa assiduidade, pela vossa presença neste momento. Sei que em Maputo deve ser quase 21 horas, 20h30, penso que sim. São deve ser agora 20h45. Deve estar a terminar os serviços noticiosos nas televisões. Que Deus abençoe o Moçambique grandiosamente, que ele continue a colocar a sua grande luz sobre essa nação e que Moçambique, volto a repetir, será uma grande nação. Moçambique será uma das 70 nações mais prósperas do mundo. Isto tudo depende de quê? Depende do que está nas tuas mãos. Depende de mim e de você que está aí ligado a esta live. Obrigado, Senhor, pela sua misericórdia e pelo seu favor. Então, meus irmãos, o que nós temos aqui hoje para falar? Nós hoje temos que anunciar, temos que anunciar as medidas da quarta etapa. Portanto, a quarta etapa, que é a etapa da reivindicação das manifestações contra o assassinato do povo moçambicano, as manifestações contra os raptos, contra os sequestros, as manifestações contra a miséria que o povo foi colocado e, como não podia deixar de ser, a manifestação a favor ou para a reposição da verdade eleitoral, para a reposição da justiça eleitoral. Então, meus irmãos, primeiro queria voltar a salientar os meus agradecimentos para a toda a população moçambicana, agradecimentos à população moçambicana que aderiu de forma massiva aos sacrifícios que muitos consentiram durante este período e também, acima de qualquer coisa, também aos militares, às Forças de Defesa e Segurança, que tiveram uma posição de Estado, que souberam se posicionar no meio, digamos, das hierarquias, dos comandantes das Forças de Defesa e Segurança, que já não se identificam com o povo, que usam essas mesmas forças para matar o povo, para destruir o povo. E a grande questão aqui é que eu queria colocar também, é que às vezes questionam, mas o Venâncio está onde? O povo está aqui a manifestar onde está o Venâncio. A minha pergunta é: durante todo este período em que nós estivemos manifestando, a minha pergunta é: onde é que estava o governo do Moçambique? Alguém viu o governo do Moçambique? A começar pelo próprio presidente da República, começaram as manifestações. Tinha fugido da capital, estava em Pemba.
Todos os outros ministros já tinham abandonado o país, estavam em Dubai, estavam no Catar, estavam em Sentton. Ainda hoje ouvi dizer também que os filhos do próprio presidente e um conjunto de filhos de ministros estão em Sentton a fazer festas, a abrir champanhes, a fazer orgias, loucuras. Estão lá em Sentton. Então, a minha pergunta é essa: onde é que estava o governo? Onde é que está o governo? Vocês por acaso viram o governo durante as manifestações? O governo saiu, os ministros saíram, foram falar com a população, foram. O governo estava onde? A começar com o próprio presidente, estava fugitivo. O povo está na rua, o governo foge, os políticos fogem, deixam militares, deixam polícias para matar o povo. Deixam militares, deixam polícias para fazer o trabalho sujo. O governo está demissionário, está de férias, vão aos lugares de férias, fogem, não estão lá. Ainda hoje vi um pronunciamento do meu amigo, ministro dos Transportes e Comunicações, meu amigo, que eu respeito tanto, meu mais velho, Magalo, a dizer que cortaram a internet porque não queriam a destruição do país. Bom, se é um governo que foi votado, um partido que foi votado por 70% da população, tem o controle do Estado, como é que dizem que o país ia ser destruído por causa da internet? Então significa que é um governo que não tem controle sobre o seu próprio país. É um governo que não tem segurança. Então a ligação à internet é que ia matar e ia destruir o país. Ou as forças que estão enviadas, militares, polícias, as polícias especializadas, polícia Cernic, do SIS, vestidos a civil, com a AK-47 nos bairros Mafalala, Mashakene, Namicopo, por aí fora, a disparar balas verdadeiras. Onde é que está a destruição do país? Mas graças a Deus, a nossa mensagem está sendo muito bem recebida no mundo. Todos os órgãos de informação que se prezam na Europa, na América, estão a falar do caso de Moçambique. E graças a Deus, estão a falar do lado imparcial, estão a falar com objetividade sobre o que está a acontecer em Moçambique. E o denominador comum, até vi reportagens em Vietnã, a falar de violação de direitos humanos em Moçambique. Força desproporcional de um governo contra o seu próprio povo. Em Vietnã, vi na Indonésia, vi uma reportagem na Suécia, na Suíça, na Noruega, para não falar dos países que era certamente que não é, é suposto que falem, em Portugal, praticamente todos os órgãos de informação, tanto escritos como da televisão, falaram sobre o caso. O Parlamento Português já está a falar sobre esse assunto. Minha vénia para os vários líderes, parlamentares portugueses que já disseram em público que o governo de Portugal não deve aceitar os resultados fraudulentos e criminosos que foram anunciados pela Comissão Nacional de Eleições. Então, estamos muito satisfeitos. O Financial Times dos Estados Unidos falou, a Bloomberg falou, Sunday Times também falou disto. Portanto, praticamente toda a imprensa internacional está a falar do nosso caso, está a falar exatamente do lado que as televisões nacionais, todas elas, sejam públicas ou privadas, vou dizer os nomes. TVM, a gente já sabe que não é TVM, é TVF, é a televisão da Frelixo. Portanto, estamos também com a STV, a espetaculosa também, não está a fazer nenhum trabalho que se preze. Teve sucesso, que durante algum tempo mostrou alguma imparcialidade, agora está a mostrar que de fato é uma televisão descartável. A Miramar, já sabemos como é que é a Miramar. Portanto, as televisões nacionais, públicas e privadas, estão a fazer um trabalho do inimigo público. São televisões que neste momento provou-se que não estão ao serviço da informação, não estão ao serviço, digamos assim, do povo, do bem público, estão ao serviço de um partido, estão ao serviço de um regime que neste momento está em queda. É isto também que nós queremos partilhar. A minha pergunta é: o governo do Moçambique anda onde? O governo do Moçambique estava onde? Só manda a polícia,
manda os militares, mas ele próprio está fugitivo, ministros fugitivos. Portanto, meus irmãos, a terceira fase em que nós encerramos, eu considero que o resultado foi extremamente positivo, porque também foi visível uma coisa importante. Fala-se sempre de vandalismo, fala-se sempre de vandalismo, mas provou-se uma coisa muito simples. Afinal de contas, é a própria polícia que assalta as lojas, que rouba aparelhos elétricos, rouba bens públicos, bens privados, e as imagens estão à vista. Polícia com uma arma AKM na cabeça a carregar um saco de arroz. A polícia com uma pistola na mão a disparar para o povo, na cabeça, um plasma. Estão aí as imagens, estão visíveis. Todo mundo viu essas imagens. É inquestionável. Quem está a roubar os comerciantes, quem está a prejudicar os comerciantes, é a polícia. Está aprovado, já não há dúvidas nenhumas até este momento. Quem está a matar é a polícia, quem está a roubar é a polícia, quem está a vandalizar é a polícia. Está aprovado. Mas como eu disse, é uma polícia que prova o quê? É uma polícia que está com fome. Como é que é possível um polícia com AK-47 deixar no chão para carregar um saco de arroz? É polícia esfomeada. Polícia mal paga, a polícia mal considerada, polícia sem subsídios, polícia sem uniforme, polícia esquecida, marginalizada pelo governo. Mas quando é para fazer o trabalho sujo, o governo foge e manda a polícia avançar para matar o seu próprio povo. Então, meus irmãos, esta que é a grande questão que nós aqui queríamos falar. Então, hoje também queria vos levantar o véu. A senhora membro da comissão política do Partido Frelimo, Alcinda Abreu, que também tinha fugido, só veio depois, quando terminou a terceira fase, vem dizer que os manifestantes estão ao serviço de interesses estrangeiros. Que estão ao serviço de interesses estrangeiros, que estão contra a soberania nacional. Mas esta senhora Alcinda Abreu, essa senhora Alcinda Abreu, não disse ao povo quais são os interesses que ela própria tem em Moçambique. Estão a morrer pessoas em Cabo Delgado. Eu já disse que o ministro da Defesa é um dos que tem maior número de licenças. Ele próprio, primeiro. Tem interesses de Minas. A senhora Alcina Abreu, que veio dizer que os manifestantes estão ao serviço de interesses estrangeiros, ela própria está ligada à empresa South Oriente Limitada. O que faz essa empresa? Está a explorar a riqueza do povo, está a explorar minas, a riqueza lá onde as pessoas estão a morrer, onde estão a explorar. Está ligado à empresa Vindico, está ligado à empresa Oiana Minerais, está ligado à empresa Mota Minerais, está ligada às minas Moatize. Ah? E é um país rico, Moçambique. É um país rico em recursos naturais. O povo na miséria, o povo perdido, o povo a ser assassinado. O povo a fugir é a senhora Alcinda Abreu com mais de 7 empresas. Essas são algumas que eu disse. A explorar minerais, a explorar as riquezas onde o povo está sendo assassinado, onde o povo está a fugir. E ainda disse que Moçambique é um país rico em recursos minerais. Foi ela que disse que Moçambique é um país rico em recursos minerais, cujos os manifestantes estão ao serviço dos estrangeiros. Mas ela é a tal que está a explorar os tais minerais. Ela está a explorar os minerais. Que ela diz que o país é rico em minerais. Ela está a explorar os minerais. Onde o povo está sendo morto, está sendo esquartejado, está sendo expulso. É ela que está a explorar lá. Estão a ver essa vida? Ministro da Defesa também faz parte do grupo. Está explorando minerais. Tem uma licença atribuída em 2023, ainda no ano passado. Está explorando minerais. Então, todos eles estão a explorar riquezas do povo e depois vêm, falam
de que este mesmo povo, quando se manifesta, está a satisfazer ou a representar interesses do exterior. Esta que é a grande ironia, a grande hipocrisia deste regime que está putrificado, está podre por completo. Está podre por completo. São os primeiros que promovem o terrorismo em Cabo Delgado porque tem minas lá, tem terras lá. Tem contratos para explorar as terras do povo. Tem contratos para explorar as riquezas do povo. São os tais que ficam satisfeitos quando o povo é esquartejado, o povo é baleado, o povo é expulso. E hoje vem dizer que o povo que se manifesta está a responder a interesses estrangeiros. São os mesmos que fogem, deixam a polícia para balear o povo enquanto eles estão nas praias, estão aí no Catar, estão em Dubai, estão nos Emirados Árabes Unidos, estão nas Bahamas, estão por aí. E fogem. Vão ver. Hoje vamos anunciar a quarta fase. Onde ver o que vai acontecer com essas pessoas. Vão todos fugir. Não estarão em Moçambique. Não vão aparecer em público a falar de que é necessário que as pessoas se comportem. Essas coisas todas costumam dizer. Vão fugir. Todo o governo vai fugir. A começar com o próprio presidente, vai ser o primeiro a fugir para fora. Se não for a Pemba, há de fugir para algum país. Bem, para o país já não pode ir, porque está sendo procurado. Mas é capaz de fugir para uma das ilhas, essas ilhas que ele agora adquiriu, que são tantas. É este governo que nós temos. Portanto, era essa a primeira introdução que eu queria dar aqui, que essas pessoas não têm moral absolutamente nenhuma de vir falar de que há interesses estrangeiros. Quem está a servir aos interesses estrangeiros, exatamente eles é que estão a servir aos interesses estrangeiros. Meus irmãos, então nós estamos aqui para anunciar hoje a quarta fase das medidas, das manifestações gerais que vão acontecer. Atenção, esta quarta etapa há de ter várias fases. A primeira fase, meus irmãos, vai começar nesta quarta-feira. Portanto, se hoje é dia 11, dia terça-feira é dia 12, então quarta-feira é dia 13 de novembro. Então, no dia 13 de novembro, quarta-feira, nós iniciamos a abertura oficial da quarta fase, da quarta etapa, peço perdão, da quarta etapa das manifestações gerais e nacionais contra o assassinato do povo, contra a miséria do povo, contra os raptos, contra os sequestros, contra o roubo de votos e o roubo da vontade popular. Vamos iniciar as nossas manifestações. E as manifestações desta vez vão ter um caráter diferente. Não vamos nos manifestar em todos os distritos, em todos os bairros, como nós fazíamos. A partir da quarta-feira, dia 13, as manifestações vão se concentrar nas capitais provinciais. Província da cidade de Maputo, na cidade de Maputo. Província da província de Maputo vai ser na sua capital, que é Batola. Gaza vai ser em Xai-Xai, Inhambane vai ser em Inhambane, assim sucessivamente, até Cabo Delgado, que vai ser em Pemba, em Niassa, que vai ser em Lixinga. Então, todas as capitais provinciais, a nossa população desloca-se dos distritos e vai se concentrar na capital provincial. Em Sofala, meus amigos de Nhamatanda, meus amigos, meus pais de Maringue, de Buzi, de Guaraguara, vão se movimentar todas para a capital da Sofala, que é Beira. Todos os distritos vão se concentrar na Beira. E durante 3 dias vamos nos manifestar. Quarta-feira, quinta-feira e sexta-feira. Depois faremos uma pausa, que é para puxarmos o ar. Portanto, esta quarta etapa vai ter várias fases. A primeira fase, quarta-feira, dia 13, quinta-feira, dia 14, sexta-feira, dia 15. São 3 dias de manifestação com concentração na capital provincial. Em cada província vamos nos concentrar, todo o movimento das manifestações estão aí. Há de haver um segundo grupo que vai se manifestar nas nossas fronteiras,
nas fronteiras. Vai se manifestar nas fronteiras. Vai se manifestar nos corredores, corredor de Maputo. Vai se manifestar no corredor da Beira. Portanto, nos corredores, nas fronteiras, vamos ter concentração do segundo grupo, enquanto um grupo se concentra nas capitais provinciais, outro grupo vai se concentrar nas fronteiras. Vamos manifestar nas fronteiras e vamos nos manifestar também nos portos. Nos portos. Vamos nos manifestar nas fronteiras, nos portos e nas capitais provinciais. Três. Três, que era o número do posicionamento no boletim de voto do Venâncio Mondlane. Capitais provinciais, nas entradas fronteiriças e nos portos. E queremos pedir, tal e qual aconteceu em Ressano Garcia, nós não obrigamos ninguém a fazer parte da manifestação. Nós, pura e simplesmente, passamos os valores da manifestação, quem quiser adere. Em Ressano Garcia, os caminhonistas, estando de acordo com a nossa visão, o que, que eles fizeram? Pura e simplesmente, eles aderiram à greve e eles suspenderam, paralisaram as suas viaturas, paralisaram os seus caminhões. E nós vamos pedir aos caminhonistas, aí, na Estrada Nacional número 6, os caminhonistas na N4, na Zona Centro, na Zona Sul, aos caminhonistas do Rovuma ao Maputo, durante esses 3 dias, parar todos os caminhões e paralisar toda a atividade. É o pedido. Não vamos forçar a ninguém, não obrigamos a ninguém, nem vamos atacar a ninguém que não queira fazer isso. É o pedido, porque sabemos que estão a levar uma vida miserável também os caminhonistas, estão a levar uma vida de escravos, uma vida de escravidão. E sabemos que nestes corredores de desenvolvimento, que chamamos, quem são os donos das empresas que estão a fazer milhões e milhões de dólares com esse dinheiro? Sabemos quem são, fazem os milhões e milhões de dólares no corredor de Maputo. Aqueles caminhões, mais de 1.500 caminhões que entram da África do Sul com minérios para o porto de Maputo. Sabemos quem são os donos, já vemos falar dos donos. São os mesmos que estão a desgraçar o povo, são os mesmos que estão a escravizar o povo, são os mesmos que mandam balear o povo. São os que mandam matar o povo, que são os donos dos caminhões que passam por Ressano Garcia, que paralisam, muitas vezes, 20, 30 quilômetros de caminhões. São os mesmos que estão a matar o povo. São os mesmos que estão a balear o povo. São os mesmos que são donos das minas. São os mesmos que são os donos que fazem os negócios nos portos todos. São os mesmos que fazem enorme dinheiro lá. São os mesmos. Por isso, vamos nos manifestar nos portos, vamos nos manifestar nas entradas fronteiriças, nas fronteiras, vamos nos manifestar nas capitais provinciais, todas as capitais provinciais. As 11 capitais provinciais, a partir da quarta-feira, dia 13, dia 14, quinta-feira, dia 15, sexta-feira, vamos paralisar todas as atividades. Todas as atividades estarão paralisadas para que percebam que o povo está cansado e o povo quer uma resposta. E a resposta não pode ser como esta, de dizer que trata-se de vândalos. A resposta não pode ser como esta, dizer que andam a praticar vandalismo. Quando é a própria polícia esfomeada, que não tem salário, não tem subsídios, não tem consideração, ficam abandonados à polícia porque todos os chefes fogem, é essa própria polícia esfomeada que está a sambarcar, está a roubar arroz, está a roubar bens essenciais, porque é uma polícia esfomeada. Deixam a polícia com fome, deixam a polícia desgraçada, e é a mesma polícia que leva a polícia para atacar o povo, leva a polícia para matar o povo. Depois dizem que a economia foi afetada, perdeu não sei quantos milhões em Ressano Garcia. Quem que perdeu os milhões em Ressano Garcia? É o povo. É o povo que perdeu milhões de Ressano Garcia? Ou são os mesmos, são donos de tudo? São os donos das minas? São os donos das empresas? São os donos de toda a riqueza que anda neste país? Que exploram tudo e todos? Matam o povo, baleiam o povo?
Ainda não foram suficientemente humildes, ainda estão arrogantes, ainda não reconheceram perante o povo. Por isso que vieram e disseram que a manifestação foi um conjunto de vândalos que queríamos fazer o golpe de Estado. Se quiséssemos fazer o golpe de Estado, teríamos feito. Porque eu vos garanto uma coisa: neste momento que eu vos falo, aproveito dizer aqui uma coisa ao povo moçambicano. O DDR foi uma farsa, foi uma farsa. DDR foi uma farsa. A maior parte dos militares desmobilizados da própria RENAMO, neste momento, nem sequer tem pensão nenhuma. E são os mesmos que me ligam, são tantos, na zona centro, na zona norte, são tantos que dizem que estão disponíveis e dispostos para irem agora para o terreno, para fogo cruzado. Estão disponíveis. A única coisa que eu tenho dito é que nós não estamos a fazer uma manifestação armada. O nosso objetivo não é tomar poder à força. O nosso objetivo não é fazer nenhum golpe de Estado. Como um pseudo-sociólogo andou a dizer que nós temos como objetivo fazer o golpe de Estado. Nós não queremos fazer o golpe de Estado. Nós estamos para pressionar o governo, queremos pressionar os órgãos eleitorais, queremos pressionar as instituições de justiça para que se reponha a verdade eleitoral. Estamos a pressionar o governo para que assuma uma responsabilidade, um compromisso nacional para acabar com os raptos, para acabar com os sequestros, porque sabemos que são as forças de defesa e segurança e as suas hierarquias que cometem raptos, cometem sequestros. Então, isso tem que parar. Estamos a pressionar o governo para que acabe de uma vez por todas com a miséria que está colocando este povo por causa de interesses particulares. É esta que é a pressão que nós queremos fazer. Estamos a pressionar as instituições para que haja, neste momento, uma oportunidade para uma nova página para Moçambique, não essa página da miséria, da escravidão que nós estamos a viver, em que se baleiam crianças de 10 anos de idade, 15 anos de idade. A polícia está a balear, está a prender uma criança de 15 anos de idade. Vimos tantas imagens aí, crianças a serem arrastadas pela polícia. Até polícia a invadir mesquitas. Porque numa mesquita deram água, as pessoas estavam com gás lacrimogêneo, a polícia invadiu uma mesquita, um lugar sagrado. Invadiu uma mesquita, arrastou pessoas, violentou pessoas. A comunidade, digamos, muçulmana, quando quis marchar na 25 de setembro, com pessoas idosas, com crianças, com mulheres, a polícia disparou para mulheres, disparou para idosos, disparou para crianças. A mando da sua hierarquia, porque sabemos que esta polícia que está no terreno é uma polícia que está a passar miséria. É essa polícia que acaba roubando arroz na loja ali, porque a própria polícia começa a ver: estou com uma arma aqui, estou a ver um saco de arroz, em casa os meus filhos não têm comida, estão a passar mal, fazem dias que não sabem o que comer em casa. E o próprio polícia é obrigado, larga a arma e carrega arroz, põe na cabeça. Isto é o maior exemplo de que as forças de defesa e segurança estão a ser usadas e abusadas. E vão ver os vossos chefes, vão ver todos os vossos chefes, forças de defesa e segurança, militares e polícia, vejam os vossos chefes, vão desaparecer. Na quarta-feira não estarão aqui, todos eles vão fugir. Olha, os políticos é que têm competência constitucional para dizer o que os militares têm que fazer. Não é o militar que decide sozinho fazer alguma coisa. As forças de defesa e segurança, segundo a nossa Constituição, elas estão relacionadas e devem obediência ao comandante em chefe, que é o presidente da República. Não é o ministro do interior que dá ordens à polícia para ir para a rua ou para não deixar de ir à rua. Não é o ministro da defesa que dá ordens para deslocar forças militares para ele fazer trabalho de forças que têm a ver com a ordem pública. Motins, manifestações, não é trabalho dos militares, é trabalho da polícia. Então, o ministro da Defesa não tem nenhuma competência para atribuir missões que estão fora da jurisdição das Forças Armadas. Portanto, o ministro da Defesa cometeu uma violação grave da Constituição. Quem é que disse ao ministro da Defesa que o ministro do interior precisava de ajuda? Não seria o ministro do interior aparecer em público
falar da questão da ordem, falar das manifestações, e ele próprio manifestar interesse ou vontade de ter ajuda dos militares? Mas é o ministro da Defesa que fala sobre isto? Tudo invertido. Tudo invertido. O comandante em chefe das Forças de Defesa e Segurança, presidente da República, está onde? Está onde? Porque é ele a quem devem obediência às Forças de Defesa e Segurança. Os militares devem obediência a ele. Não é o ministro da Defesa que sai de casa, quando já não tem os seus negócios lá em Cabo Delgado, dessa última licença que recebeu, decidiu, acordou, matabichou bem, e diz que os militares agora hão de vir para vir repreender o povo, repreender manifestações. Que país é isto? Isto está à deriva. É um país à deriva. Por isso, meus irmãos, vamos marcar manifestações gerais, nacionais gerais, só nas capitais provinciais. Não vamos nos espalhar. Capitais provinciais. A capital de cada província. Começamos na quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira. 3 dias. Vamos manifestar também nas fronteiras todas. Vamos nos manifestar também nos portos. E vamos pedir todos os camionistas para, nesses 3 dias, arranjarem folga. Se não quiserem meter-se nas manifestações, arranjem folga. Façam como os camionistas sul-africanos e moçambicanos fizeram a Revolução de Garcia. Foi deixar os caminhões, tirar as chaves e ir para casa. Foi a forma como eles demonstraram que estão a ser usados como escravos, estão a ser usados de forma abusiva. Então é isto que nós vinhamos para anunciar aqui e agora a todo o povo moçambicano. Por isso que nós não vamos desistir, nós não vamos recuar. Já mataram muitas pessoas, dizem que são 40 pessoas que foram mortas. Sabemos que o número real é maior, mas o povo não vai desistir. E também informamos agora. Já avançaram processos para a Justiça Internacional. São 7 dirigentes, 7 dirigentes, altos dirigentes do Estado moçambicano, cujos nomes já avançaram para o Tribunal Penal Internacional. As 40 almas, estão a dizer que nós sabemos, são mais. Essas 40 almas que foram anunciadas. O sangue está nas mãos dessas 7 pessoas. E essas 7 pessoas vão responder para estas almas, para essas vidas que eles tiraram, estes pais que deixaram órfãos, estes filhos que deixaram pais chorando com lágrimas na sua cara, nos seus, caindo dos seus olhos, estes filhos que tinham um futuro, cujos sonhos foram mortos, cujos destinos foram apagados, cujas carreiras foram quebradas. As almas que vocês apagaram, as vidas que vocês tiraram, vão ter que responder por essas vidas, vão ter que responder por essas preciosas almas que vocês tiraram as vidas, vão ter que responder. Se não é pela justiça dos homens, é pela justiça de Deus. Mas não vai ficar assim. Pessoas estão-se a manifestar decentemente, pacificamente, e tiram a vida das pessoas. E queria dizer mais, isso que andam a chamar de vandalismo é o legítimo direito da autodefesa que o povo tem. Andam a disparar para o povo tem um direito legítimo da autodefesa. E o direito de autodefesa, desta vez, vamos usar na sua potência mais alta, potência máxima. Na potência máxima, vamos usar o direito da autodefesa. O povo tem o direito de se defender quando está sendo morto. Portanto, até quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, o povo vai se defender com todas as armas possíveis e imaginárias. Vai defender os seus filhos, vai defender as suas propriedades, vai defender a sua família. O povo vai se defender. É um direito legítimo que o povo tem, que qualquer ser humano tem. Tem o legítimo direito de defender-se. Jovens que estavam de joelhos, mostrando resignação, mostrando que nós não queremos guerra,
Só queremos levantar os nossos cartazes, queremos cantar as nossas músicas. A polícia dispara para jovens que estavam de joelhos. Dispara para jovens que estavam. Mesmo aqueles que são especializados na área militar sabem que até um inimigo, quando se rende pelas leis militares, pela ética militar, você não pode executar. Torna-o prisioneiro, mas não executa. Não mata um inimigo que se rende. Isso são regras básicas dos direitos humanos, a Carta dos Direitos Humanos. Como é que jovens civis desarmados ficam de joelhos? A polícia dispara diretamente para esses jovens. Alguém tem que responder por isto. Felizmente, tudo está sendo registado. O Tribunal Penal Internacional recebeu a denúncia e conheceu a denúncia. Isto é, assumiu a denúncia como com bases suficientes para começar uma investigação do Tribunal Penal Internacional. O Tribunal Penal Internacional decidiu a investigar todos os crimes que foram denunciados, cometidos, sobretudo a responsabilidade que cai sobre sete altos dirigentes do Estado por essas mortes todas que aconteceram, esses assassinatos todos que aconteceram. Esses altos dirigentes do Estado vão ter que responder a nível internacional. Agora a vida parece estar boa, mas não vai tardar a sentar num banco dos réus e a serem transmitidos a nível internacional pelas grandes cadeias internacionais. A vermos ali aquele que é presidente hoje, aquele que é procurador hoje, aquele que é comandante da polícia hoje, sentado num banco dos réus, a responder por cada alma que mandou tirar a vida, por cada filho que mandou matar, por cada pai e que ele tirou a vida, deixou órfãos. Vão ter que responder por isto. É por isso que nós aceitamos agora, estamos no exílio, estamos exilados. Agora andam aí a tentar acordos com vários países para localizar-me. Não há problema nenhum. Estou disponível. Se me localizar, localizaram. A verdade é uma. Esta luta não vai parar. Não tenham a ilusão de que vamos parar. Não vamos parar, não. Isso só vai parar depois da reposição da verdade eleitoral. Número um. Isto só vai parar com um compromisso nacional para acabar com os raptos e sequestros. Isto só vai parar com um compromisso nacional para acabar de uma vez por todas com o assassinato do povo. Só aí é que vai parar. Antes disso, não vai parar. E meu povo, tenhamos paciência. Malawi, quando roubaram votos no Malawi, um partido igual ao partido Frelimo, roubou votos em Malawi, foi preciso o povo marchar, manifestar por mais de um mês. Mais de um mês. Bangladesh, também mais de um mês, mais de 2 meses. Então tenhamos paciência, meus irmãos. Tenhamos paciência. Temos que nos sacrificar. Mas a vitória está próxima. Eu sinto que estamos cada vez mais próximos de nos libertarmos da tirania, de nos libertarmos dos assassinos, de nos libertarmos dos ladrões, de nos libertarmos desta escravidão moderna. Destes crimes contra a humanidade estão a ser cometidos. Estes dirigentes que dão a cara vão falar em nome do partido Frelimo, em nome do governo. Estão cheios de minas. São os que estão a explorar o povo. São os que estão a alimentar-se do sangue do povo. Estão a viver como vampiros. O povo a ser morto e eles a ganharem dinheiro com a morte do povo. O povo a fugir em Cabo Delgado e eles a ocuparem terras. O povo a ser esquartejado em Cabo Delgado, eles a terem licença de minas. São estes que estão a vir agora em público falar de que as manifestações estão a destruir o país. Quem é que está realmente a destruir o país? Quem é que está a destruir as famílias em Moçambique? Quem é que está a destruir? Ainda há pouco tempo, voltaram a aprovar o IVA para o sabão, IVA para o óleo, IVA para o carapau. Que é o que alimenta o povo, foram colocar IVA. Por quê? Porque só querem matar o povo, o único objetivo é matar o povo. Mas as minas estão lá, os filhos estão em Sentinel, agora estou a falar, tive informação, estão em Sentinel. Os próprios filhos do Presidente da República estão em Sentinel, com os seus amigos. E outros, nem quero dizer os nomes aqui.
Estão assentam a beber whisky, tomar champanhes, fazer orgias de mulheres, homens, orgias, grandes orgias. O povo a sofrer, o povo a ser morto. É isso que querem defender. É isso que querem defender. É isso que querem defender. É este regime que querem que continue. É este regime que querem que continue. Meus irmãos, é exatamente isso. Já conhecemos o modus operandi desta forma de agir deste governo. A verdade é que nós não vamos desistir. Estamos disponíveis a consentir todo tipo de sacrifício até a vitória final do povo. Até a vitória final do nosso povo. Vamos consentir todo tipo de sacrifícios. Estamos disponíveis para isso. Estamos a fechar a nossa live. Meus irmãos, quarta-feira, dia 13, quinta-feira, dia 14, sexta-feira, dia 15. Vamos nos manifestar todas as capitais provinciais, vamos nos manifestar nos portos, vamos nos manifestar nas fronteiras. Vamos nos manifestar. É aí onde estão os negócios dos que estão a destruir esta nação, dos que estão a roubar este povo, dos que estão a humilhar este povo. É o que nós vamos fazer nos próximos 3 dias. Atenção, é a primeira fase da quarta etapa. Depois da primeira fase, vamos indicar as medidas da segunda fase da quarta etapa. E assim foi. E vou pedir mais uma vez a todos nós, jovens, não invadamos a propriedade privada. Não vamos criar condições para se aproveitarem disso, para nos dizerem que nós apenas andamos aqui para vandalizar. Os valores que estamos à procura são muito maiores do que ter um saco de arroz, do que ter um televisor. E vamos denunciar, andemos com os nossos telefones, vamos filmar as polícias. E vamos filmar os infiltrados. Sabemos que eles infiltram pessoas no meio dos manifestantes para fazer desmandos. Vamos neutralizar esses infiltrados. Tanto jovens, nossos objetivos são nobres. Não são destruir bens privados nem bens públicos. Queremos manifestar até a reposição da verdade eleitoral. Essa deve ser reposta. Há até o compromisso nacional para acabar com os raptos e sequestros. Há até o compromisso nacional para acabar com o assassinato do povo. Há até o compromisso nacional para acabar com a miséria que o povo anda envolvido. Então, meus irmãos, e assim foi a live de hoje, dando a conhecer a quarta etapa das manifestações nacionais e gerais em Moçambique, para nos livrarmos da tirania do Partido Frelimo, para abrir-se uma nova página para o Moçambique que bem merece. Uma nova página em que Moçambique vai passar das 3 nações mais pobres do mundo para pelo menos as 70 nações mais prósperas do planeta. E assim foi a nossa live de hoje. Um forte abraço. Um beijo. E tchau!